Nova legislatura da Assembleia Legislativa, deputados estaduais tomam posse nesta quarta-feira. Mauro de Nadal é eleito presidente do Parlamento Catarinense para os próximos 2 anos. Eleitos também os deputados que vão integrar a mesa diretora. E ainda, homenagem marca a despedida do presidente Moacir Sopelsa do mandato de deputado estadual. Estes e outros destaques agora no TVA Notícias. Fique com a gente. Boa noite para você. O primeiro dia de fevereiro marca o início de uma nova legislatura no Parlamento Catarinense, com a posse dos 40 deputados estaduais que foram eleitos em outubro do ano passado. A posse foi realizada no Palácio Barriga Verde, em Florianópolis, em uma cerimônia bastante movimentada, que contou com a presença de centenas de pessoas, entre autoridades, lideranças políticas e familiares dos parlamentares. A sessão solene de posse dos 40 deputados estaduais eleitos foi realizada na sede do Parlamento Catarinense, em Florianópolis. A cerimônia foi prestigiada por um grande público, que lotou o hall e as galerias da Assembleia Legislativa. O deputado Padre Pedro Baldiceira foi quem presidiu a sessão, por ser o parlamentar com mais idade entre os de maior número de legislaturas. Nunca é demais lembrar a cada um e a cada uma de nós que nós parlamentares estamos aqui por vontade soberana do povo catarinense. Por isso somos legítimos representantes de um valor universal, a democracia. O mandato dos 40 deputados é de 4 anos e vai de 1º de fevereiro de 2023 até 31 de janeiro de 2027. Entre os eleitos, 16 vão assumir pela primeira vez e 24 foram reeleitos. A deputada Ana Campagnolo, que vai exercer o segundo mandato no parlamento, foi quem recebeu mais votos entre todos os empossados. Tenho certeza que a Assembleia vai continuar sendo a melhor Assembleia do Brasil. Santa Catarina já é o melhor estado e a Assembleia com certeza vai manter esse título. Com harmonia também no diálogo com os outros poderes, a Assembleia Legislativa está se articulando muito bem na conversa, no contato com o governador do estado. Estamos muito contentes com esse resultado no nosso estado e esperamos que essas boas expectativas se consagrem nesses próximos 4 anos. Durante a cerimônia, os deputados eleitos assinaram o termo de posse e prometeram manter, defender e cumprir a Constituição brasileira e a de Santa Catarina. O governador Jorginho Melo, que acompanhou toda a cerimônia, reforçou a importância do trabalho desenvolvido pelo Parlamento e da relação dos deputados com o Executivo. Conheço a totalidade dos deputados, já fui deputado estadual por 4 mandatos, já fui presidente dessa casa, então a gente sabe como é que se conversa, como é que se faz o trato político, né? É uma casa aqui de conversa, é uma casa de leis, uma casa importante para ser parceira, cada um cumprindo com o seu papel dentro da sua, do que manda a Constituição, cada um cumprindo o seu papel e cada um sabe perfeitamente qual é o seu papel para cumprir. E agora nós vamos saber quem são os deputados estaduais que integram a 20ª legislatura no Parlamento Catarinense. Os 40 deputados estaduais eleitos são Ana Campagnolo, do PL, com 196.571 votos, um recorde de votação na história da Assembleia Legislativa. Em seguida vem Luciane Carminati, do PT, Antídio Lunelli, do MDB, Sargento Lima, do PL, Mauro de Nadal, do MDB, Maurício Scudilarque, do PL, Jerry Comper, do MDB, Paulinha, do Podemos, José Milton Schaefer, do Progressistas, Mário Mota, do PSD, Gessé Lopes, do PL, Fernando Krellen, do MDB, Júlio Garcia, do PSD, Marcos Vieira, do PSDB, Carlos Humberto, do PL, Altair Silva, do Progressistas, Volney Weber, do MDB, Ivan Nates, do PL, Camilo Martins, do Podemos, Sérgio Mota, do Republicanos, Nilson Berlanda, do PL, Marquito, do PSOL, Dr. Vicente, do PSDB, Márcio Machado, do PL, Neodi Sareta, do PT, Napoleão Bernardes, do PSD, Fabiano da Luz, do PT,
delegado Egídio Ferrari, do PTB, Tiago Zilli, do MDB, Jair Mioto, do União Brasil, Edson Massoco, do PL, Pepe Colasso, do Progressistas, Rodrigo Minotto, do PDT, repórter Sérgio Guimarães, do União Brasil, Oscar Gutz, do PL, Padre Pedro, do PT, Marcos da Rosa, do União Brasil, Sorato, do PL, Lucas Neves, do Podemos, Matheus Cadorim, do Partido Novo. Com este resultado, a maior bancada da Assembleia Legislativa é a do PL, com 11 deputados, seguido pelo MDB, com 6 vagas. Na sequência, vem o PT, com 4 parlamentares. O Podemos, o PSD, o União Brasil e o Progressistas conquistaram 3 vagas cada. O PSDB ficou com 2 vagas e o PTB, o Republicanos, o PDT, o PSOL e o Partido Novo conquistaram 1 vaga cada um. E na manhã de hoje, logo após a sessão solene de posse, os parlamentares elegeram um novo presidente da Assembleia Legislativa. O deputado Mauro de Nadal foi conduzido ao cargo e deve exercer a função nos próximos 2 anos. A eleição para presidente da Assembleia Legislativa foi realizada logo após a cerimônia de posse dos 40 deputados eleitos. O parlamentar mais antigo e com maior número de legislaturas, deputado Padre Pedro Baldiceira, presidiu a primeira sessão preparatória da 20ª Legislatura do Parlamento Catarinense, tendo como secretários os 2 outros deputados com maior número de legislaturas, Marcos Vieira e Júlio Garcia. Por meio de um acordo prévio, foi registrada apenas uma candidatura para o cargo, a do deputado Mauro de Nadal, do MDB. O primeiro a votar foi o presidente da sessão. A votação é nominal. Cada parlamentar se dirigiu ao microfone de aparte para declarar o voto. Os votos foram computados pelo deputado Júlio Garcia e, em seguida, o deputado Padre Pedro Baldiceira fez a leitura do boletim com o resultado da votação. O deputado Mauro de Nadal foi eleito com 38 votos. Os deputados Ana Campagnolo e Sargento Lima não votaram no parlamentar. Logo em seguida, o deputado Mauro de Nadal ocupou o assento da presidência e se pronunciou, destacando a construção de uma candidatura única para a harmonia e independência do parlamento. Que todos nós estejamos irmanados para construir uma Santa Catarina melhor, para honrar e orgulhar o voto de cada um e cada uma, que conferiram a nós o mandato e a responsabilidade de fazer um trabalho de excelência por eles e pelo nosso estado catarinense. Nesta linha, quero convidar a todos para que juntos sejamos capazes de construir uma grande legislatura. O deputado Mauro de Nadal tem 51 anos e é natural de Caibi, oeste de Santa Catarina. É casado e tem 2 filhas. Esta é a segunda vez que o parlamentar assume o comando do parlamento estadual. O primeiro mandato como presidente foi de 1 ano em 2021. Mauro de Nadal é formado em Direito, cursou a Escola da Magistratura e tem especialização em Gestão Pública. Foi prefeito de Cunha Porã, no extremo oeste catarinense, por 2 mandatos consecutivos. No primeiro, tinha 27 anos. Está no terceiro mandato na Assembleia Legislativa. O parlamentar deve permanecer por 2 anos à frente do Poder Legislativo Estadual. E já na condição de presidente da Assembleia Legislativa, o deputado Mauro de Nadal concedeu entrevista coletiva para a imprensa e falou sobre as perspectivas para a gestão. A primeira entrevista coletiva do novo presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, deputado Mauro de Nadal, foi realizada na sala de imprensa do Parlamento, logo após a definição da nova mesa diretora da Casa. Nadal respondeu perguntas de jornalistas de vários veículos de comunicação. Falou sobre as conversas realizadas com parlamentares e bancadas para chegar ao consenso na eleição da mesa. E também falou sobre quais devem ser as prioridades daqui para frente. Primeiramente, é nós fazermos uma análise de todos os projetos que aqui estão na casa, né? Chamarmos todos os nossos partidos através dos seus líderes para discutirmos aquilo que é o interessante para o parlamento na sua organização interna, proporcionando a todos os deputados
brilho na atividade do seu dia a dia. Então esse é o foco neste início, né? Nós temos que fazer os ajustes necessários para que todo deputado possa exercer na plenitude o seu mandato. Então os primeiros movimentos aqui na casa vai ser justamente na organização interna do parlamento e na participação efetiva de todos os deputados nesta belíssima construção que faremos nesses 2 anos. O novo presidente falou ainda sobre as definições acerca do comando das várias comissões do parlamento, incluindo as comissões de finanças e de Constituição e Justiça. Todas as comissões aqui da casa são importantíssimas. É claro que algumas são mais disputadas pelas bancadas, né? O que nós temos hoje é um processo de encaminhamento, mas não um processo de nomes. Então já vieram interesses em participar dessas comissões de vários partidos. O que vai valer de agora para frente é fazer este encaminhamento e este acerto entre todos os deputados com suas bancadas para que todos possam ter oportunidades de trabalharem, de exercerem o seu mandato através das comissões e nós temos uma composição que satisfaça a vontade de todas as bancadas aqui da casa. Mauro de Nadal também foi questionado sobre a reforma administrativa que o governador Jorginho Melo pretende fazer, inclusive com mudanças na estrutura das secretarias de Estado. Não temos nenhum encaminhamento, nenhuma sinalização oficial por parte do governador Jorginho Melo, mas a casa, já através de conversas com os colegas deputados, já tem um entendimento de que este é o momento para convalidarmos aquilo que foi a proposta que fez com que Jorginho Melo fosse o vitorioso. Então esse momento é o momento dele. Claro que dentro de um processo de legalidade nós vamos ter uns olhos bem criteriosos nesta construção do projeto que vem para cá, mas a essência do projeto tem que prevalecer a vontade que eu elegei o governador do estado de Santa Catarina. E você vai ver depois do intervalo quem são os deputados que vão integrar a mesa da Assembleia Legislativa. Os detalhes em instantes. De volta com o TVA Notícias e esta quarta-feira também foi de eleição da mesa diretora da Assembleia Legislativa. A repórter Maria Helena Salles traz os nomes dos parlamentares que foram conduzidos aos cargos em uma chapa única, aprovada pela maioria dos deputados. Já eleito como presidente da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, o deputado Mauro de Nadal abriu uma nova sessão preparatória para a eleição dos demais membros da mesa diretora. O novo presidente comandou os trabalhos com o apoio dos deputados Júlio Garcia e Marcos Vieira. Foi registrada uma única chapa para a disputa, eleita com 37 votos. Apenas os deputados Ana Campagnolo, Gessé Lopes e Sargento Lima não aprovaram a formação. O presidente Mauro de Nadal votou primeiro. Em seguida, o deputado Marcos Vieira fez a chamada dos demais parlamentares em ordem alfabética para a votação no microfone de aparte de forma nominal. O deputado Júlio Garcia ficou encarregado de anotar os votos declarados. Foram eleitos o deputado Maurício Scudillac, do PL, como primeiro vice-presidente da casa. O deputado Rodrigo Minotto, do PDT, como segundo vice-presidente. A deputada Paulinha, do Podemos, foi eleita primeira secretária. O deputado Padre Pedro Baldiceira, do Partido dos Trabalhadores, vai ocupar o cargo de segundo secretário da mesa. Já o terceiro secretário será o deputado Marcos da Rosa, do União Brasil. O cargo de quarto secretário ficou com o deputado delegado Egídio Ferrari, do PTB. Encerrada a votação, o presidente Mauro de Nadal convocou a primeira sessão ordinária para o início dos trabalhos do ano legislativo, que será realizada nesta quinta-feira, às 9 horas da manhã. A tradicional mensagem do governador, que pela Constituição marca o início do ano no parlamento catarinense, está marcada para a tarde da próxima terça-feira. E agora nós vamos conhecer um pouco mais sobre o perfil da nova legislatura que inicia hoje no Parlamento Catarinense. Quem traz os detalhes é a repórter Deluana Bus. As eleições definiram quais serão os 40 deputados que estarão na Assembleia Legislativa de Santa Catarina na próxima legislatura, a partir de fevereiro de 2023. Ao todo, 24 parlamentares foram reeleitos e outros 16 estarão exercendo pela primeira vez um mandato de deputado no parlamento.
Conforme levantamento feito através das informações coletadas pelo Tribunal Superior Eleitoral, as regiões do Oeste e Extremo Oeste e do Vale do Itajaí e Foz do Itajaí são as que vão contar com o maior número de representantes na Assembleia Legislativa. Cada uma dessas macro-regiões contará com 9 parlamentares. O Sul vem em seguida, com 8 deputados. A Grande Florianópolis contará com 7 parlamentares, enquanto o Norte terá 5 deputados. O Planalto Serrano ficará com 3 representantes. No quesito profissões, os empresários e advogados serão maioria na próxima legislatura. 8 eleitos se declararam empresários e outros 8 se declararam advogados. O parlamento contará ainda com 4 jornalistas, 2 professoras e 2 engenheiros agrônomos, entre outras profissões. Quanto à representação feminina no parlamento, o número de deputados passará a ser menor. Em 2018, foram eleitas 5 mulheres. Agora, nessas últimas eleições, foram eleitas apenas 3. Já a idade média dos futuros parlamentares vai aumentar. Em 2018, a média era de 50 anos e meio, número que subirá para 51 anos. A deputada reeleita Ana Campagnolo seguirá sendo a mais jovem, com 32 anos de idade, enquanto o mais idoso será Júlio Garcia, com 72 anos. E você vai ver a seguir quem são as deputadas que integram a nova legislatura do Parlamento Catarinense. Tem ainda a homenagem de despedida ao presidente Moacir Sopelsa do Legislativo Estadual. Em instantes, no TVA Notícias. De volta com o TVA Notícias para falar um pouco mais sobre o perfil da nova legislatura no Parlamento Catarinense. Nós vamos conhecer quem são as deputadas que vão exercer um mandato na Assembleia nos próximos 4 anos. Pela primeira vez na história da Assembleia Legislativa de Santa Catarina, 2 mulheres tiveram o maior número de votos entre todos os candidatos. A deputada Ana Campagnolo está no topo da lista dos eleitos. A parlamentar não só se reelegeu, ficando em primeiro lugar entre os mais votados, como bateu um recorde histórico. Conquistou 196.571 votos. Nunca na história do parlamento catarinense um outro candidato conseguiu este desempenho. O recorde anterior era do ex-deputado estadual Gelson Merizio, que em 2014 fez 219.280 votos. A lista dos mais votados segue com a deputada Luciane Carminati em segundo lugar. A parlamentar se reelegeu com 92.478 votos. Até então, ela mantinha o título de mulher mais votada da história da Assembleia, quando em 2018 conquistou 61.271 votos. Desta vez, Luciane teve melhor desempenho. Conquistou 31 mil votos a mais que nas eleições anteriores. Mas quem são essas mulheres que angariaram tantos votos? Ana Campagnolo tem 31 anos. Foi eleita pela primeira vez em 2018 com 34.825 votos. É considerada a única mulher conservadora no Parlamento de Santa Catarina. Natural de Itajaí, é professora e historiadora. Exerceu o magistério na rede pública de ensino por quase 10 anos. Atualmente, é mentora em grupos de estudo online, entre eles o Clube Antifeminista. É autora de livros contrários ao movimento feminista e também tem uma publicação em defesa do ensino domiciliar, conhecido como homeschooling. Luciane Carminati está no terceiro mandato como deputada estadual. Natural de Chapecó, tem 52 anos. Professora formada em pedagogia, a parlamentar é presidente da Comissão de Educação, Cultura e Desporto. Antes de chegar ao parlamento em 2011, foi vereadora em Chapecó por 2 mandatos e secretária municipal de educação. Defende a educação pública, os direitos das mulheres e da classe trabalhadora, a cultura, a economia solidária e a assistência social.
Além de Ana Campagnolo e Luciane Carminati, apenas mais uma mulher se elegeu para a Assembleia Legislativa. Paulinha chega ao segundo mandato com 58.694 votos, o oitavo melhor desempenho nas urnas entre os candidatos ao parlamento catarinense. Natural de Florianópolis, a parlamentar de 47 anos, iniciou a trajetória política aos 13 anos de idade em movimentos sociais e estudantis. Foi dirigente partidária e ocupou a Diretoria Nacional de Qualificação no Ministério do Trabalho e Emprego do Governo Federal, onde atuou por 3 anos. Trabalhou na construção do Pronatec, um programa de qualificação profissional do Brasil. Paulinha também foi assessora especial da Secretaria de Administração do Rio de Janeiro e foi vereadora e prefeita de Bombinhas, alcançando 72% dos votos para o segundo mandato. A parlamentar também luta pela educação e criou a primeira escola pública bilíngue de Santa Catarina. Apesar do bom desempenho das deputadas reeleitas, a participação feminina no parlamento catarinense será menor que na atual legislatura. Depois da conquista histórica de 2018, quando pela primeira vez 5 mulheres garantiram vagas no parlamento, a Assembleia Legislativa volta a ter apenas 3 mulheres no Poder Legislativo Estadual. 2 das atuais deputadas, Ada De Luca e Marlene Fengler, tentaram a eleição para a Câmara Federal. E 2023 marca também o encerramento de um ciclo para o então presidente da Assembleia Legislativa, deputado Moacir Sopelsa, que ficou no exercício do cargo até o dia de ontem. Depois de 24 anos de mandato como deputado estadual, Sopelsa se despediu do Legislativo com uma homenagem de servidores, familiares e amigos realizada no hall da Assembleia. O presidente da Assembleia Legislativa, Moacir Sopelsa, se despediu nesta terça-feira do Parlamento Catarinense, depois de 24 anos de mandato como deputado estadual e de 1 ano no comando do Legislativo. No último dia do exercício do cargo, Sopelsa recebeu homenagem de servidores dos demais deputados estaduais, entre outras lideranças políticas. Em uma cerimônia que aconteceu no hall do Palácio Barriga Verde, foram realizadas apresentações musicais e exibido um vídeo com as mensagens dos representantes dos poderes, dos colegas parlamentares e de familiares. Tenho certeza que o nosso pai Faustino e nossa mãe Diamantina, aonde estiverem, teriam o mesmo orgulho que estou tendo de falar de ti, meu irmão. Ele veio de uma família de agricultores, uma família que trabalhou muito, muito, muito. Ele era o filho mais velho e ele que ajudou. Então eu acho ele é uma pessoa muito forte, muito digna, as coisas são muito certas com ele. No discurso de despedida, Moacir Sopelsa agradeceu o carinho de todas as pessoas que participam da sua trajetória política e reforçou que vai manter a conduta de ser amigo e de respeitar as pessoas. Ninguém consegue construir na vida nada se nós não temos, primeiro de tudo, o respeito, o reconhecimento. O direito de cada um termina aonde começa o direito do outro. E isso eu sempre carreguei comigo, o respeito, a humildade, o reconhecimento faz as pessoas serem boas, cumprirem com os seus deveres. Eu vi todas as mensagens que me foram feitas aqui, essa não é uma conquista minha só. Essa é uma conquista de todos aqueles que estiveram ao meu lado. Entre as ações da gestão do presidente Moacir Sopelsa está a destinação de R$450 milhões para o governo do estado. Desse total, 115 milhões serão repassados nos próximos dias. Os recursos devem ser usados em melhorias em áreas como saúde, infraestrutura e agricultura. Foram recursos que foram investidos em muitas ações. Parte desses recursos foram investidos nas emendas dos deputados e essas emendas do deputado, a emenda do deputado, mas é uma emenda que vai lá para o município, que vai lá para uma instituição
que vai em favor das pessoas. Moacir Sopelsa, natural de Concórdia, no oeste catarinense, é agropecuarista e atuou em entidades representativas da suinocultura. Ingressou na política em 1982. Foi vereador e prefeito em Concórdia, secretário de Estado da Agricultura e, em outubro deste ano, foi governador em exercício de Santa Catarina. Está entre os deputados mais experientes da Assembleia Legislativa e deixa também a sua mensagem aos parlamentares que tomam posse este ano, 16 deles pela primeira vez. Queria a eles todos que sejam humildes, que sejam leais, que sejam sinceros, que cumpram, né, aquilo que é na caminhada da eleição, compromissos que foram assumidos, e que as pessoas possam estar acima de tudo. Não é o partido político. O partido político ele nos dá a oportunidade de legalizarmos o nosso mandato, a nossa eleição. Mas depois são as pessoas e todos devem ser tratados com respeito, com reconhecimento. E se isso acontecer, eu tenho certeza que todos vão fazer grandes mandatos. E o primeiro TVA Notícias de 2023 fica por aqui. Nós desejamos um ótimo restinho de semana para você. Lembrando que amanhã tem mais informações da Assembleia no Primeira Hora, a partir das 8 horas da manhã. Boa noite.